Eu vi o ódio nos olhos dela quando ela cuspiu as palavras como veneno. O teu pai é um mentiroso, um traidor que nos destruiu a todos. A sala congelou, talheres suspensos no ar, e eu soube, naquele instante, que o inferno que ela acendera era o meu combustível para a vingança. Porque a verdade que eu guardava há anos não era sobre ele, era sobre ela, a santa da família, a víbora que devorara tudo por dentro. Minha irmã, a Ana, sempre fora a estrela da família. Desde crianças, em nossa casa modesta nos subúrbios de Lisboa, onde o cheiro de pastéis de nata misturava-se ao sal do Tejo, ela manipulava as sombras para brilhar. Eu, o irmão mais novo, o invisível, observava tudo, como ela chorava nos braços da mãe para ganhar o último pedaço de bolo rei no Natal, ou como sussurrava mentiras ao pai para que ele me culpasse pelas suas travessuras. Mas ninguém via. Ninguém queria ver. Os portugueses, com nossa teia de silêncios familiares, preferimos o vinho e a esfada verdades cortantes. Eu aprendi cedo que a família é uma prisão dourada, e Ana era a carcereira. Agora, aos 35 anos, com rugas prematuras esculpidas pela amargura, eu voltava para casa após uma década em Coimbra, fugindo de um casamento falhado e de dívidas que me sufocavam como o nevoeiro do Douro. A reunião de família era a ideia da mãe, uma tentativa patética de costurar os fios soltos, o pai aposentado, curvado pela artrite e pelo uísque barato, a mãe, ainda bela aos 60, com olhos que carregavam o peso de Setúbal, o tio Manuel, o bêbado crônico que chegava sempre atrasado, e Ana, a rainha, casada com o Ricardo, um advogado de Cascais que cheirava a colonia cara e hipocrisia. Eu chegara na véspera, de trem, o coração apertado como um novelo de lã úmida. O ar de dezembro em Lisboa era cortante, mas nada comparado ao frio que me esperava dentro de casa. A casa era a mesma, paredes caiadas, azulejos rachados no hall, o quadro de Nossa Senhora de Fátima pendurado torto, como se ela também tivesse desistido de nós. Jantei sozinho na cozinha, mastigando queijo da serra e azeitonas, enquanto ouvia os roncos do pai no quarto ao lado. Dormi mal, sonhos fragmentados de Ana rindo enquanto me afogava no Tejo. De manhã, o sol invadia a sala de jantar, pintando listras douradas no chão de mosaico. A mãe tagarelava sobre o ensopado de grão que preparara, mas seus olhos traíam o pavor, ela sabia que algo viria à tona, como sempre acontecia nessas reuniões. Ana chegou por volta das 2, o carro dela, um Audi reluzente, estacionando com um ronco que quicou pela rua estreita. Ela desceu, impecável num vestido verde esmeralda que realçava sua silhueta esguia, o cabelo castanho ondulado caindo como uma cortina de segredos. Abraçou a mãe com efusividade teatral, beijou o pai na testa como se ele fosse um rei decadente, e me deu um aceno distante, os lábios curvados num sorriso que não chegava aos olhos. João, que bom ver-te. Faz tempo. Sua voz era melodia falsa, como o fado cantado por turistas em Alfama. Ricardo veio atrás, carregando uma garrafa de vinho verde, tagarelando sobre o mercado imobiliário. O tio Manuel surgiu por último, fedendo a aguardente, resmungando sobre o governo que roubara sua pensão. Sentamo-nos à mesa, o linho branco esticado como uma mortalha. A mãe serviu o ensopado fumegante, o vapor subindo em espirais que dançavam na luz. Conversa banal, o tempo ameno para dezembro, o Benfica que perdera o último jogo, a prima em Faro que tivera gêmeos. Eu bebia devagar, o vinho azedo na língua, observando Ana. Ela ria alto, tocando o braço do Ricardo, mas seus olhos varriam a mesa como um falcão. Eu sabia o que viria. Sempre soubera. Foi durante a sobremesa, arroz doce cremoso, polvilhado de canela, que ela atacou. O pai contara uma anedota velha sobre sua juventude nas docas de Lisboa, carregando caixas de peixe sob o sol impiedoso. Eras um herói, pai, disse a mãe, orgulhosa. Ana inclinou-se para frente, o garfo tilintando no prato. Herói. Não me faças rir. Tu foste um covarde, pai. Um homem que prometeu o mundo e entregou-se a mentiras. A sala ficou muda. O tio Manuel parou de mastigar, o Ricardo piscou confuso. Eu senti o pulso acelerar, como o bater de um tambor fúnebre. Ela continuou, a voz subindo como uma onda. Lembras-te da mãe chorando noites inteiras porque tu gastavas o salário em putas no Barro Alto? Lembras-te de como nos deixaste passar fome enquanto bebias com os teus amigos? Eu sei de tudo, pai. Eu sei das cartas que a mãe encontrou, das noites que passavas fora. Tu destruíste esta família. Lágrimas brotaram nos olhos dela, perfeitamente cronometradas, escorrendo como pérolas falsas. A mãe cobriu a boca, um soluço escapando. O pai encolheu-se na cadeira, o rosto cinzento como as nuvens sobre o castelo de São Jorge. Ana, filha. Não é assim, murmurou ele, mas ela o cortou. É exatamente assim. E agora, com esta reunião ridícula, queres fingir que nada aconteceu? Pois eu não finjo mais. O Ricardo tentou intervir, murmurando algo sobre calma, amor, mas ela o ignorou, virando-se para mim como se eu fosse cúmplice. E tu, João?
Sempre o cordeirinho manso. Sabes a verdade, não sabes? Diz-lhes. Diz como o nosso pai nos traiu. Seus olhos ardiam, desafiadores, como se me arrastasse para o abismo com ela. Mas eu não caí. Em vez disso, sorri, um sorriso frio, afiado como a lâmina de uma navalha. Porque naquele momento, com o sol batendo na mesa e o cheiro de canela no ar, eu decidi, a reunião de família não seria o palco dela. Seria o meu cadafalso para a vingança. Eu levantei-me devagar, o copo de vinho ainda na mão, o líquido tinto girando como sangue. Todos os olhares convergiram para mim, uma mistura de confusão e expectativa. Ana ergueu uma sobrancelha, vitoriosa, achando que eu a apoiaria na sua cruzada. Sim, Ana, disse eu, a voz baixa mas firme, e quando na sala como o sino de uma igreja em Belém. Eu sei a verdade. Mas não é sobre o pai. É sobre ti. O silêncio foi absoluto, quebrado apenas pelo tic-tac do relógio na parede, marcando o fim da ilusão dela. Comecei devagar, tecendo as palavras como uma rede. Lembras-te do verão de 2005, Ana? Eu tinha 15 anos, tu 20. Estávamos em férias na costa de Cascais, aquela casa alugada que o pai pagou com o bónus do trabalho. Tu eras a rainha da praia, com o teu biquíni vermelho e os rapazes aos teus pés. Eu ficava na sombra, lendo os livros do tio Manuel, aqueles romances policiais cheios de traições. Ela franziu o sobrolho, impaciente. O que isso tem a ver, João? Não percas tempo com banalidades. Mas eu continuei, ignorando-a. Naquela noite, a tempestade veio do Atlântico, trovões que faziam tremer as vidraças. O pai e a mãe tinham saído para jantar em Estoril, deixando-nos sozinhos. Tu disseste que ias para a cama cedo, mas eu ouvi a porta ranger às 2 da manhã. Segui-te, Ana. Segui-te pela estrada escura até àquela cabana abandonada perto da falésia. Seus olhos arregalaram-se ligeiramente, um lampejo de pânico. O Ricardo inclinou-se para frente, curioso. A mãe sussurrou, João, o que estás a dizer? Eu vi-te lá, com ele. O Miguel, o filho do dono da casa. Vocês riam, embriagados pelo vinho moscatel que roubaste da adega. Ele tirou-te o vestido, e tu deixaste, gemendo como se o mundo acabasse ali. Mas não foi só isso. Ele não era solteiro, Ana. Tinha uma noiva em Sintra, grávida de 3 meses. Tu sabias. Eu ouvi-te dizer, não me importo, é só uma noite. Mas virou mais do que isso. Tu continuaste a vê-lo, mentindo para todos nós. E quando a noiva descobriu, meses depois, ela perdeu o bebê. Stress, disse o médico. Stress causado por ti. Ana empurrou a cadeira para trás, o rosto pálido como o mármore de uma estátua em Mafra. Estás louco. Isso é mentira. Eu nunca. Mas eu ergui a mão, silenciando-a, não é mentira. Eu tenho as cartas, Ana. As que o Miguel te escreveu, implorando para parar. Guardei-as no sótão, junto com os teus diários de adolescente. Lembras-te? Aqueles onde confessavas tudo, como manipulaste a mãe para culpar o pai pelas tuas ausências, como roubaste dinheiro da carteira dele para os teus encontros secretos. O pai olhou para ela, pela primeira vez com dúvida nos olhos cansados. O tio Manuel soltou um assobio baixo. Caramba, rapariga. A mãe chorava abertamente agora, as mãos tremendo sobre a toalha. Ricardo parecia nauseado, o copo esquecido na mão. Ana virou-se para mim, o ódio puro flamejando. Porquê agora, João? Porquê me destruir assim? Eu sou a tua irmã. Porque tu me destruíste primeiro, respondi, a voz ganhando força, como o vento que uiva nas colinas de Sintra. Lembras-te do que aconteceu depois daquela verão? O pai perdeu o emprego nas docas porque tu espalhaste o rumor de que ele bebia no trabalho, para encobrir as tuas noites fora. A mãe caiu em depressão, engolindo pílulas como doces, porque tu a convenceste de que o pai a traía, usando as tuas próprias mentiras como prova. E eu? Eu fui o bode expiatório. Tu disseste à escola que eu copiava nos exames, e eu fui expulso. Perdi a bolsa, Ana. Perdi tudo por causa das tuas teias de aranha. Ela abanou a cabeça, negando, mas as lágrimas agora eram reais, salgadas e amargas. Era para te proteger, João. Tu eras fraco, precisavas de um empurrão. Rime, um riso seco quicou como cascos no pavimento de Alfama. Proteger. Tu roubaste a minha vida para construir a tua. Casaste com o Ricardo porque ele era rico, mas eu sei do caso dele com a secretária, tu ignoras porque precisas do dinheiro. E agora, vais acusar o pai para te sentir santa? Não, Ana. Hoje, a verdade liberta. E destrói. Levantei-me completamente,
caminhando até à velha cômoda onde a mãe guardava as fotos de família. Abri a gaveta com um rangido, tirando um envelope amarelado, selado com cera vermelha rachada. Aqui está, disse, atirando-o para a mesa. As cartas espalharam-se como folhas de outono, papéis finos, tinta desbotada, palavras de paixão e desespero. Lês, se tiveres coragem. Ou melhor, deixa que o Ricardo leia. Ele merece saber com quem se casou. Ricardo pegou numa, os olhos correndo pelas linhas. Seu rosto endureceu, veias pulsando na testa. Ana. Isto é verdade. Ela tentou arrancar o papel, mas ele afastou a mão. Diz-me, gritou. O caos irrompeu então, pratos caindo, vozes sobrepondo-se num coro de acusações. A mãe desmaiou na cadeira, o pai batendo na mesa com o punho trêmulo. O tio Manuel ria histericamente, derramando vinho no chão. E Ana? Ela olhou para mim, pela primeira vez sem máscara, o rosto nu de vilania e vulnerabilidade. Irmão. Por favor. Mas o prazer da vingança era agridoce, como o vinho do Porto envelhecido. Eu sentia o peito apertado, não de culpa, mas de uma liberação que doía. Anos de raiva contida fluindo como o Tejo após a chuva. Não, Ana. Acabou o teu reinado. Agora, todos veem quem és realmente. Saí da sala, o sol da tarde batendo nas minhas costas como uma bênção tardia. Atrás de mim, o drama que ela iniciara consumia à viva. E pela primeira vez, eu respirava livre. A rua lá fora era um bálsamo, crianças jogando à bola na calçada irregular, o cheiro de sardinhas grelhadas vindo de algum terreiro próximo, o bonde 28 rangendo ao longe como um lamento mecânico. Caminhei sem rumo, as mãos enfiadas nos bolsos do casaco gasto, o envelope vazio ainda queimando na memória. Lisboa, com suas 7 colinas e segredos enterrados, parecia-me acolher de volta, mas eu sabia que nada seria o mesmo. A família, aquela teia pegajosa de sangue e mentiras, estava rasgada ao meio. E eu era o fio que cortara. Sentei-me num banco de ferro forjado na Praça do Comércio, o sol poente tingindo o Tejo de laranja e ouro. Turistas passavam, rindo em línguas estrangeiras, alheios ao furacão que eu desatara. Pensei em fugir, pegar o trem para o Algarve, desaparecer nas praias de areia branca onde o mar lava pecados. Mas a vingança não acaba com um gesto, ela rói, devagar, como o sal corroendo o ferro. Ana merecia mais. Merecia sentir o peso de cada mentira, cada vida que pisoteara. Meu telefone vibrou no bolso, a mãe. Ignorei. Depois, o pai, depois o Ricardo. Mensagens piscando, volta, filho. Precisamos falar. Como pudeste fazer isso, traidor? Diana, nada. Silêncio era sua arma final, o veneno que ela destilava em ausência. Levantei-me, caminhando ao longo do cais, o vento salgado chicoteando meu rosto. Lembrei-me da infância, correndo atrás dela pelas ruelas de moraria, ela sempre à frente, a saia esvoaçante como uma bandeira de vitória. Apanha-me se puderes, maninho, gritava, e eu corria até sangrar os joelhos nas pedras. Ela nunca parava. Nunca olhava para trás. A noite caiu rápida, como um manto negro bordado de estrelas. Entrei num tasco escondido no chiado, o tipo de lugar onde intelectuais bebem ginginha e poetas sussurram sonetos. Pedir um copo de medronho, o licor ardendo na garganta como fogo purificador. O barman, um homem de bigode grisalho e olhos sábios, limpava copos com um pano encardido. Problemas de família, e, disse ele, sem eu perguntar. Rima amargamente. Sempre os piores. Ele assentiu, servindo outro copo. Em Portugal, a família é como o fado, bela, mas corta a alma. Falei pouco, mas o suficiente para aliviar o peito. Contei do pai, das docas onde ele suava por migalhas, da mãe, bordando rendas à luz de vela para comprar pão. E de Ana, a flor venenosa que crescera no jardim deles. O barman ouviu, sem julgar, como um confessor sem batina. A vingança é um vinho amargo, rapaz. Bebe com moderação, ou te consome. Saí dali às 2 da manhã, as ruas vazias e quando meus passos. Voltei para casa a pé, subindo as colinas íngremes, o suor misturando-se às lágrimas que eu negava derramar. A casa estava escura, exceto por uma luz fraca na cozinha. A mãe sentada à mesa, uma xícara de chá frio na frente, os olhos inchados como amêndoas cozidas. João, sussurrou ela ao me ver. Abracei-a, sentindo os ossos frágeis sob a blusa de algodão. Perdoa-me, mãe. Mas ela precisava ouvir. Ela abanou a cabeça, as mãos trêmulas nas minhas. Não é perdão que peço. É paz. A Ana foi embora com o Ricardo. Gritou que nunca mais voltaria. O teu pai.
Ele teve um ataque. Levaram-no para o hospital em Santa Maria. O mundo parou. Sentei-me, o ar fugindo dos pulmões. Como? Ele parecia bem. A mãe fungou, enxugando o nariz no avental. Depois que leste as cartas, ele ficou branco. Disse que sempre soube das fraquezas dela, mas amava-a mesmo assim. Somos todos falhos, como o azulejo rachado, murmurou. Então caiu, a mão no peito. Culpa me invadiu como uma onda fria do Atlântico. Minha vingança, afiada como uma faca de cozinha, ferira o homem errado. Eu vou vê-lo, disse, levantando-me. O hospital cheirava a desinfetante e desespero, corredores brancos e quantos gemidos abafados. Encontrei o pai numa enfermaria coletiva, tubos serpenteando do braço para o soro, o monitor bipando um ritmo irregular. Ele abriu os olhos ao me ver, fracos mas afetuosos. Filho. Vieste. Segurei sua mão, áspera como lixa das docas. Pai, sinto muito. Eu só queria. Ele apertou meus dedos, interrompendo. Justiça, e? Toda a família tem as suas sombras. A tua irmã. Ela é como eu era jovem, impulsiva, cega pelo desejo. Mas tu, João, és o forte. O que guarda e solta na hora certa. Falamos baixo, de coisas pequenas, o mar em Cascais, o sabor do carapau alimado que a mãe fazia. Ele adormeceu, e eu fiquei ali, velando, o peso da noite pressionando os ombros. Saía ao amanhecer, o céu rosado sobre a cidade prometendo um novo dia. Mas dentro de mim, a semente da dúvida brotava, vingança era libertação ou prisão. Ana fugira, mas o veneno dela ainda corria nas veias da família. Eu precisava consertar, ou terminar o que começara. Dias se arrastaram como névoa no Douro. O pai melhorou, alta com remédios e repouso. A mãe cozinhava em silêncio, os pratos mais salgados que o habitual. O tio Manuel ligava bêbado, contando fofocas. A Ana está em Cascais, fechada no apartamento. O Ricardo pediu divórcio, dizem. Sorri ao telefone, mas o estômago revirava. Ricardo me mandou mensagem, obrigado, cunhado. Ela confessou tudo. Acabou. Não respondi. Em vez disso, peguei o trem para Cascais, o mar brilhando à esquerda como safira polida. A cidade era paraíso para ricos, vilas brancas empoeiradas nas falésias, iates balançando no porto, o ar perfumado de jasmim e dinheiro. O apartamento de Ana ficava num condomínio chique, portão de ferro negro guardando segredos. Toquei a campainha, o som ecoando como um sino fúnebre. Ela atendeu no interfone, voz rouca. Quem? Sou eu, Ana. Abre. Silêncio longo, então o clique. Subi as escadas de mármore, o coração martelando. Ela abriu a porta vestida num robe de seda poído, o cabelo desgrenhado, olhos vermelhos de choro ou insonia. O que queres, destruidor, disse, mas deixou-me entrar. A sala era caos, garrafas de vinho vazias, roupas jogadas, o cheiro de cigarro misturado a perfume caro. Sentamo-nos no sofá de couro, o mar visível pela janela panorâmica, ondas quebrando como aplausos irónicos. Não vim para magoar mais, menti, parcialmente. Vim para entender. Porquê, Ana? Porquê transformar tudo em veneno? Ela riu, um som quebrado como vidro pisado. Entender? Tu, que me expuseste como uma puta barata. Eu fiz o que precisei para sobreviver, João. O pai era fraco, a mãe cega. Eu tinha de ser forte. O Miguel foi um erro, sim, mas quem não erra? Tu eras o fraco, sempre a choramingar. Eu te protegi, mentindo para que te vissem como vítima. Fúria subiu, mas contive, voz calma como o mar em maré baixa. Protegeste. Tu me isolaste. Perdi amigos, oportunidades, por causa das tuas mentiras. E agora, o pai quase morre por teu drama. Lágrimas escorreram pelo rosto dela, sulcos no maquilagem borrado. Eu sei. Deus, eu sei. Mas o ódio. Ele me consome desde criança. Lembras-te da avó? Como ela me batia por ser demasiado bonita, dizendo que atrairia o diabo. Eu aprendi a mentir para sobreviver. Piedade me invadiu, traiçoeira como uma corrente submarina. Abracei-a, sentindo o tremor do corpo dela. Somos iguais, Ana. Prisioneiros das nossas próprias teias. Ela soluçou no meu ombro, o robe escorregando, revelando cicatrizes antigas, marcas da avó, finas como fios de arame. Ficamos assim horas, o sol se pondo sobre o Atlântico, pintando a sala de sangue. Mas a paz era ilusão. Naquela noite, enquanto dormia no quarto de hóspedes, ouvi o clique da porta.
Acordei sobressaltado, encontrando a sala vazia. Uma nota na mesa: obrigada por me mostrares o monstro que sou. Vou embora. Para sempre. Perdoa-me, irmão. O pânico me gelou. Peguei o telefone, liguei para o Ricardo, desligado. Para a mãe, nada. Corri para o balcão, o vento noturno uivando. O mar lá embaixo era abismo negro, ondas rugindo como feras. Encontrei o bilhete amassado no chão: não me procurem. A verdade me matou. Meu grito ecoou no vazio. Ana-se fora, para o mar, talvez, ou para outra mentira. A vingança me deixara vazio, um casco à deriva. Voltei a Lisboa de carro alugado, as estradas sinuosas refletindo minha mente torcida. A família se reuniu de novo, sem ela, o pai frágil, a mãe estoica, o tio contando piadas ruins. Enterramos o segredo, mas ele apodrecia sob a superfície, como raízes em solo salgado. Meses passaram. Eu fiquei, cuidando da casa, trabalhando num emprego medíocre de guia turístico, contando histórias de Lisboa para estrangeiros. O Tejo fluía indiferente, levando pecados para o oceano. Sonhava com Ana, às vezes rindo na praia, às vezes afogando-se nas ondas. A vingança fora doce, mas o vazio era eterno. Em Portugal, as famílias curam devagar, com vinho e silêncios. Mas eu aprendera que a verdade não liberta, ela escava sepulturas. O verão chegou como um incêndio, o calor escaldante transformando Lisboa num forno de azulejos quentes. As ruas de Alfama fervilhavam de turistas, fado e quando das tascas, o cheiro de espetadas de porco misturando-se ao suor coletivo. Eu vagava como um fantasma, guiando grupos por miradores, apontando o castelo de São Jorge como se ele guardasse respostas. Aqui, reis caíram por traições, dizia, e os americanos assentiam, tirando selfies. Dentro de mim, o eco da ausência de Ana era um fado silencioso, melodia que me acordava suado nas madrugadas. A mãe envelhecera 10 anos em 3 meses. Seus cabelos, outrora castanhos como o café de São Bento, agora grisalhos como a neblina do Douro. Cozinhava menos, bordava mais, os padrões de flores entrelaçadas escondendo-nos invisíveis. O pai voltara ao trabalho parcial nas docas, supervisionando cargas com mãos trêmulas, mas seus olhos ganharam uma clareza nova, a de quem sobrevivera ao veneno. A família é como o vinho, azeda, mas melhora com tempo, disse ele uma noite, erguendo um copo de tinto na varanda, o Tejo brilhando abaixo como mercúrio líquido. O tio Manuel era o alívio comigo, chegando com histórias exageradas de bebedeiras em Évora, garrafas de licor de figo debaixo do braço. A Ana. Aquela rapariga é como o bacalhau, dura por fora, podre por dentro, ria ele, batendo na mesa até os pratos dançarem. Ríamos, forçados, mas era necessário, o riso português é escudo contra o destino cruel. O Ricardo sumira, divorciado e rico, rumores de um novo amor em Madrid. Eu não ligava. Minha própria vida era cinza, noites solitárias em bares de Belém, paqueras vazias com mulheres que cheiravam a perfume importado e arrependimento. Então, veio a carta. Encontrada na caixa de correio enferrujada, envelope simples, selo de Porto. Endereçada a mim, caligrafia trêmula que reconheci como a dela. Coração disparou ao abri-la, ali na cozinha, o sol da manhã filtrando pelas cortinas de renda. João, se leres isto, é porque falhei em desaparecer. Estou em Guimarães, a cidade dos berços, irônico não. O peso me esmaga. Volta para casa. Perdoa. Ana. Palavras curtas, como tiros. Guimarães, berço da nação, onde Afonso Henriques lutara por independência. Ela escolhera o lugar errado para se esconder, Portugal é pequeno demais para segredos. Não contei aos pais. Peguei o trem no Rossio, o apito quando como adeus. A viagem foi tortura, campos verdes do Alentejo dando lugar às vinhas do Dão, o trem balançando como berço de pesadelos. Cheguei ao fim da tarde, o minho úmido e verde, ar carregado de chuva iminente. Guimarães era medieval, castelo no topo da colina, ruas de paralelepípedos, o passo dos duques erguendo-se como sentinela. Encontrei uma pensão barata perto da Sé, quarto com cheiro de mofo e vista para o Largo da Oliveira. Perguntei discretamente, em Portugal, fofocas viajam como o vento. Um padeiro de barba branca, amassando pão de milho, murmurou, uma lisboeta magra, olhos tristes. Sim, aluga o sótão da Viúva Rosa, na Rua das Flores. Caminhei até lá, o coração um tambor de guerra. A casa era estreita, fachadas de granito envelhecido, trepadeiras subindo como veias. Toquei a campainha, uma senhora idosa atendeu, olhos curiosos atrás de óculos grossos. Procuro a Ana. Diga que é o irmão. Ela subiu as escadas rangentes, voltando minutos depois. Entra, rapaz.
Mas cuidado, ela é um pássaro com asa quebrada. O sótão era poeirento, cama de ferro, mesa improvisada com livros empilhados, janela dando para telhados de laranja. Ana estava de pé, de costas, fumando um cigarro junto à vidraça. Virou-se devagar, o rosto magro, olheiras profundas como valos do Gerês. Sabia que virias. Sangue chama sangue. Sentamo-nos na cama, o colchão afundando sob nós como culpa compartilhada. Ela contara tudo, fugira para o norte, trabalhando como empregada numa tasca, limpando pratos até os dedos sangrarem. O Ricardo tomara tudo no divórcio, apartamento, carro, dignidade. Sinto-me nua, João. Como se a tua verdade tivesse arrancado minha pele. Falei pouco, ouvindo, o ódio derretendo em pena. Por que acusar o pai? Por que o drama? Ela apagou o cigarro no pires, fumaça subindo como fantasma. Medo. O Ricardo ameaçava deixar-me se eu não o provassem que era a vítima na família. Usei o pai como bode. Estúpida. Rimos, nervoso, o som estranho no ar carregado. Passamos a noite falando, de infância, de sonhos perdidos, ela queria ser atriz, eu escritor. Escreve a nossa história, disse ela ao amanhecer, o sol nascendo sobre o castelo. Mas sem finais felizes. Portugal não acredita neles. Voltei a Lisboa sozinho, prometendo mandar dinheiro. A carta dela queimava no bolso, promessa de redenção. Mas no trem, dúvida me roía, era perdão ou armadilha. A mãe notou minha ausência, perguntou, mas eu desviei, viagem de trabalho. O pai, mais forte agora, convidou para um jogo de futebol no Estádio da Luz. Fomos, eu e ele, cerveja na mão, o rugido da multidão abafando fantasmas. O Benfica venceu, e pela primeira vez, senti laços se refazendo. Outono trouxe chuvas torrenciais, o Tejo inchado e marrom. Ana ligava esporadicamente, voz mais leve, encontrei um emprego numa livraria. Leio fado para turistas. Sorria ao telefone, mas via o abismo. Então, o golpe, uma mensagem do Ricardo. Ana está grávida. Minha. Ela mentiu sobre o divórcio para te manipular. Foge dela. Coração parou. Liguei para ela, desligado. Corri para o norte de novo, o trem uma flecha de pânico. Guimarães estava fria, folhas mortas dançando nas ruas. A viúva Rosa abriu a porta, rosto sombrio. Foi embora ontem. Deixou isto para ti. Um envelope, mais uma carta, João, o bebê é mentira, mas o amor por ti não. Adeus de vez. Protege-os. Pânico total. Voltei a Lisboa enlouquecido, confrontando o pai, o que Ana faria de pior. Ele pensou, olhos distantes. Matar-se. Como a avó ameaçava. A busca começou. Polícia indiferente, adultos desaparecem, senhor. Eu vasculhei, Porto, Coimbra, até Faro. Semanas de insonia, café negro e arrependimento. Encontrei pistas falsas, um colar dela numa loja de penhores em Setúbal, uma assinatura num hotel em Évora. Então, o tio Manuel, embriagado num bar de Moraria, sussurrou, vi-a no cais do Sodré, semana passada. Com um homem. Parecia feliz. Corri para o cais, o coração uma bigorna. O lugar era carnaval noturno, marinheiros bêbados, prostitutas sob luzes neon, o cheiro de peixe podre e desejo. Perguntei a um taxista, a um vendedor de castanhas. Nada. Desisti ao amanhecer, sentado no perdão, ondas lambendo os pés. A vingança me roubara a irmã, ou ela sempre fora um fantasma. O inverno de 2026 caiu como um véu de ferro, neve rara nos arredores de Lisboa transformando as colinas em postais melancólicos. A família se fechara em concha, jantares silenciosos, o crepitar da lareira o único som além de talheres tilintando. Eu trabalhava dobrado, guias turísticos cancelados pela chuva, então pegava turnos noturnos em bares do Bairro Alto, servindo ginginha a almas perdidas. O sono era inimigo, sonhos onde Ana afundava no Tejo, mão estendida suplicando. A mãe começou a rezar mais, novenas a Nossa Senhora na Sé de Lisboa, velas acesas como faróis para almas vagantes. Ela volta, João. O sangue puxa. O pai, pragmático, contratou um detetive particular, um ex-policial de bigode torcido chamado Armando, que cheirava a tabaco e promessas vazias. Encontro-a, patrão. Portugal é uma aldeia. Cobrava caro, mas pagávamos com as poupanças da mãe, rendas vendidas no mercado de Alcântara. Armando reportava pouco, pistas em Braga, um quarto alugado por uma semana. Pagou em dinheiro. Ou, viu-a em um autocarro para o Algarve, mas perdeu o rasto. Cada pista era um fio solto,
puxando-me para o desespero. Eu imaginava Ana em cavernas do Algarve, escondida como contrabandistas de outrora, ou em conventos do Alentejo, penitenciando pecados. A culpa me devorava, minha revelação a empurrara para o abismo. Vingança era um bumerangue, cortando o arremessador. Uma noite, após um turno exaustivo, voltei para casa e encontrei o tio Manuel na cozinha, garrafa de aguardente aberta, olhos vidrados. Senta, sobrinho. Tenho novidades. Ele empurrou um papel amassado, uma foto granulosa, tirada de um telemóvel. Ana, num café de Viana do Castelo, rindo com um homem de meia-idade, barba grisalha, ar de professor. Quem é ele? Perguntei, fúria misturada a alívio. Um tal de professor Luís, da universidade local. Ela trabalha como secretária dele. Parece. Feliz. Feliz. A palavra queimou. Corri para o quarto, batendo a porta, lágrimas quentes escorrendo. Feliz sem nós. Após o caos que causara. Liguei para Armando, vai a Viana. Traz-na de volta. Ele foi, mas voltou mãos vazias, ela negou ser família. Disse que mudara de nome. Fugiu quando insisti. Raiva explodiu, Ana, a mestra da evasão, sendo novas mentiras. Decidi ir eu mesmo. Peguei o carro do pai, um Fiat enferrujado que tossia nas subidas. A estrada para o norte era épica, autoestrada cortando vinhedos, túneis perfurando montanhas, o Minho revelando-se em verdes exuberantes. Cheguei a Viana ao entardecer, o mar Cantábrico rugindo como leão, ondas espumando na praia de Cabedelo. A universidade era um complexo moderno, prédios de vidro refletindo o céu chuvoso. Perguntei na secretaria, Ana. A Ana Silva. Saiu cedo hoje. Mora na Rua da Junqueira, número 45. O apartamento era modesto, varanda com vista para o rio Lima, redes de pesca secando como teias. Toquei a campainha, coração na garganta. Passos leves, a porta entreabriu. Lá estava ela, cabelo curto agora, tingido de loiro, um vestido simples de algodão azul. João. Sussurro, olhos arregalados. Puxei-a para um abraço, apertado, sentindo o coração dela bater descompassado. Idiota! Por que fugir? Entramos, a sala cheirando a chá de camomila e livros velhos. Contou, o professor Luís era um salvador, oferecer emprego após encontrá-la chorando num café. Ele sabe tudo, João. Não julga. Ama-me como sou, quebrada. Mostrou a barriga ligeiramente arredondada. Grávida de 4 meses. Dele. Alívio misturado a ciúme, ela reconstruíra sem nós. E a família? Eles sofrem por ti. Ela baixou os olhos, dedos traçando padrões na mesa de madeira. Eu sei. Mas voltar é abrir feridas. A tua verdade me mostrou o monstro, agora, vivo com ele. Discutimos horas, vozes subindo como maré. Vem para casa, Ana. O pai perdoa. Eu perdoo. Ela abanou a cabeça, lágrimas caindo. Perdão é prisão. Aqui, sou livre. O professor chegou então, alto, óculos de ar fino, voz calma, deixa a decidir, rapaz. O amor não força. Fiquei a noite, dormindo no sofá, ouvindo-os sussurrar no quarto. De manhã, Ana me deu um abraço final. Diz à mãe que a amo. E a ti? Obrigado pela dor. Ela me salvou. Dirigi de volta, o norte ficando para trás como um sonho desbotado. Em Lisboa, contei aos pais, meias verdades, para poupá-los. Ela está bem. Voltará quando puder. A mãe chorou de alegria, o pai assentiu, sábio, o tempo cura, como o rio. Mas o tempo mentia. Semanas depois, Armando ligou, ruiva, ela mentiu de novo. O professor é casado. Mulher em Porto, 2 filhos. Ana é a amante. Fúria renasceu, quente como o sol de agosto. Peguei o trem outra vez, determinado a arrastá-la de volta, ou confrontar o ciclo. Viana chovia, ruas escorregadias como serpentes. Bati na porta furiosamente. Ninguém. Vizinhos murmuraram, foram embora ontem. Brigaram alto. Desespero total. Vasculhei a cidade, Porto, onde barcos de pesca balançavam, mercado de peixe, cheiro de marisco fresco, até a praia, pés na areia molhada, gritando seu nome nas ondas. Nada. Voltei a Lisboa derrotado, a vingança agora um vazio equante. A família notou minha sombra, mas silenciou, portugueses enterram dor com olhares desviados. Então, o Natal chegou, luzes piscando na Avenida da Liberdade,
cheiro de rabanadas fritas no ar. A mesa posta, faltando uma cadeira. Brindamos à ausência dela, copos tilintando como sinos rachados. Pela Ana, disse o pai, voz embargada. E eu, pela primeira vez, chorei abertamente. A verdade não destruíra só ela, destruíra-me. A primavera de 2027 brotou tímida, flores de laranjeira perfumando Lisboa como um perfume antigo. A cidade acordava, mercados de Belém fervilhando de pastéis quentes, bonde 28 subindo a colina com turistas e locais, o Tejo calmo refletindo céus azuis. Mas dentro de mim, o inverno persistia, geada de dúvida e perda. O trabalho de guia melhorara, grupos de japoneses e alemães ávidos por histórias de navegadores e saudades. Contava-as com convicção falsa, sorrindo enquanto o peito doía. A mãe organizava o lar com fervor renovado, limpando armários como se pudesse varrer fantasmas. Ela liga um dia, verás. O pai, mais ativo, juntara-se a um clube de xadrez nas docas, peças de marfim movendo-se como destinos. O tio Manuel, fiel à sua cruz, trazia notícias de bares. Ouvi que uma Ana ganhou um prémio de poesia em Coimbra. Coincidência. Meu coração saltou, mas era outra, uma estudante de olhos inocentes. Sonhos me perseguiam, Ana retornando, porta abrindo com um rangido, abraço quente. Ou pior, corpo flutuando no rio, vestido verde esmeralda ondulando como alga. Acordava suado, coração galopando. Comecei a beber mais, medronho em copos pequenos, conversas com sombras nos bares de Madragoa. Uma mulher, Maria, bartender com tatuagens de âncoras, ouvia minhas confissões. Família é como o mar, imprevisível, mas sempre volta à costa, dizia ela, servindo outro copo. Então, o postal chegou, carimbo de Faro, sul ensolarado. Imagem de praias douradas, verso em caligrafia familiar, o sol aqui cura feridas. O bebê nasceu, um rapaz, olhos como os teus. Nomeei-o João. Vive para mim, irmão. Ana. Alegria e raiva colidiram, um filho. Sem nos dizer. Mostrei aos pais, a mãe chorou, bordando um cobertor de retalhos para o neto invisível. O pai franziu o sobrolho, ela brinca com fogo. O sul esconde, mas não esquece. Decidi ir ao Algarve. Maria me emprestou o carro dela, um Renault barulhento que rugia nas curvas da A2. A viagem era êxtase sensorial, planícies alentejanas douradas, sobreiros retorcidos, o ar seco cheirando a ervas silvestres. Cheguei a Faro ao meio-dia, o sol impiedoso batendo nas muralhas medievais. A cidade era labirinto de ruelas brancas, azulejos azuis, o aroma de cataplana de marisco pairando. Perguntei na maternidade, discreto, mas insistente. Uma enfermeira de sorriso cansado, Ana Silva. Sim, deu à luz há 2 semanas. Saiu ontem com o bebê. Mora em Tavira, uns 30 quilómetros. Tavira era idílio, rio Gilão atravessando, pontes de pedra, casas caiadas como noivado com o mar. Encontrei o endereço num prédio simples perto da praça, varanda florida de buganvílias. Toquei, respiração presa. A porta abriu devagar. Ana, exausta mas radiante, cabelo solto, segurando um embrulho azul. João. Lágrimas instantâneas. Entrei, o quarto cheirando a talco e leite. O bebê, meu homónimo, dormia sereno, punhos cerrados como pequenos punhos de vingança. Abracei-a, sentindo o tremor. Por que esconder? Somos família. Ela balançou o bebê, voz suave como vagalume. Medo. O Luís. Abandonou-me quando soube da gravidez. Disse que era complicado com a família dele fugir para cá, sozinha. Trabalhei como cozinheira num restaurante de mariscos, barriga crescendo. Pensei em abortar, mas olha para ele, é luz. Choramos juntos, o bebê mexendo no sono. Vem para casa, Ana. Os pais anseiam por ti. Hesitou, olhos no filho. E o drama? As mentiras voltam como maré. Deixamos ir, começamos novo. Ela assentiu, devagar. Partimos no dia seguinte, o carro lotado de fraldas e esperanças. A viagem de volta foi lenta, parando em vilas para mamar o bebê, Ana cantando fado baixinho, estranha forma de vida, voz rouca de emoção. Em Lisboa, recepção como heróis, mãe banhando o neto em lágrimas, pai segurando-o como relíquia, tio Manuel trazendo charutos cubanos. Bem-vinda, rapariga. O vinho espera. A casa encheu-se de vida, berços improvisados, noites de choro abafado, manhãs de risos. Ana florescera, mudando fraldas com graça, cozinhando bacalhau à brás com tempero de perdão. Eu via-a, e via-me, a vingança nos unira, paradoxalmente. Mas sombras persistiam.
Uma noite, enquanto o bebê dormia, Ana sussurrou na cozinha: eu minto ainda, João. O pai do menino. Não é o Luís. É um pescador de Tavira, um caso de uma noite. Não quero que saibas mais. Sorri, tocando sua mão. Não importa. Somos mestres de mentiras, mas agora, de verdades seletivas. O verão trouxe normalidade frágil, piqueniques no Parque Eduardo VII, o bebê engatinhando na grama, sol batendo em rostos sarados. Maria, a bartender, tornou-se amiga, trazendo brinquedos e olhares cúmplices para mim. Talvez seja a hora de tua própria família, piscava ela. Pensei, sim, vida além da dor. Então, o telefonema, Ricardo, voz polida como navalha. Ouvi que ela voltou. Com um bastardo. Quero vê-lo. É meu direito. Fúria gelada. Não é teu, Ricardo. Vai-te embora. Desligou, mas o veneno infiltrava. Dias depois, ele apareceu na porta, terno impecável, olhos famintos. Deixa-me ver o miúdo. Ana empalideceu, apertando o bebê. Não. Acabou. A briga explodiu, ele gritando acusações, ela chorando defesas, eu no meio como barreira. O pai interveio, voz de trovão, sai daqui, cão. Esta é casa de família. Ricardo recuou, mas prometeu, vou ao tribunal. Provas de DNA. A casa mergulhou em pavor, advogados consultados, noites insones. Ana confessou, uma noite em Cascais, antes do divórcio. Bebemos, aconteceu. Pensei que fosse seguro. O teste veio, negativo. Ricardo era estéril, ironia cruel. Ele sumiu, humilhado. Mas o incidente rachou a paz, Ana via inimigos em sombras, eu via ciclos repetindo. A vingança nunca acaba, disse ela uma noite, bebê ao peito. É herança portuguesa, fado eterno. O outono pintou Lisboa de ocre e vermelho, folhas caindo como confetes fúnebres nas calçadas de Chiado. O bebê, pequeno João, crescia voraz, primeiros passos cambaleantes na sala, gargalhadas e quando como sinos de alfama. Ana transformara-se em mãe feroz, olhos vigilantes, mãos calejadas de lavar roupa no tanque antigo. A família orbitava ao redor dele, avós mimando com doces de ovos, tio Manuel contando histórias de piratas do Tejo. Mas sob a superfície, correntes subterrâneas agitavam, o passado não afundava, flutuava, insistente. Eu e Ana falávamos mais, noites na varanda, vinho do Dão aquecendo as veias. Lembras-te do verão em Cascais? Perguntava eu, estrelas piscando acima. Ela assentia, melancólica, onde tudo começou a azedar. O Miguel. Ele prometeu fugir comigo. Mas era só conversa de macho. Revelações brotavam, ela roubara joias da mãe para financiar fugas fracassadas, espalhara boatos sobre mim na escola para me manter submisso. Eu era um furacão, João. Destrutivo por medo de ser fraca. Perdoava-a, pedaço por pedaço, como quebrar pão no almoço de domingo. Maria entrava na equação, jantares casuais, mãos tocando sobre a mesa de carvalho. Ela era âncora, prática, com riso que cortava névoa. Escreve o livro, amor. A tua história com a Ana. Pode curar. Comecei, noite sem claro, caneta voando sobre papel, o drama da reunião, a vingança revelada, o retorno. Palavras fluíam como o Tejo, catárticas. O pai adoeceu de novo, gripe que virou pneumonia, pulmões roucos como cascalho. Hospital Santa Maria, de novo, tubos, monitores, cheiro de antisséptico. Sentávamo-nos ao redor da cama, família unida em vigília. Não me deixem como a avó, murmurava ele, febril. Ana segurava sua mão, nunca, pai. Somos teus. Ele sorriu fraco, a maior mentira foi minha ausência. Perdoem. Morreu numa madrugada chuvosa, chuva batendo na janela como palmas fúnebres. Enterro em cemitério dos prazeres, jazigo simples sob ciprestes, padre entoando salmos ao vento. O luto nos dobrou, mãe catatonica, bordando sudários invisíveis, tio Manuel afogado em licor, Ana chorando no colo do bebê. Eu organizei, papelada, condolências, o peso de filho mais velho não nascido. No velório, Ricardo apareceu, terno preto, rosas brancas. Sinto muito. Ana cuspiu, vai-te, fantasma. Ele foi, mas deixou um envelope, para o miúdo, quando crescer. Dinheiro não lava sangue. Inverno veio cruel, neve em Sintra cobrindo palácios como açúcar impuro. A casa vazia sem o pai, cadeira dele à mesa, e quando ausências. Decidimos vender, mudar para um apartamento em Alcântara, perto do rio. Mudança foi catarse,
caixas de memórias, fotos amareladas de Cascais, cartas queimadas na lareira. Ana encontrou um diário meu de adolescente, odeio-a. Ela rouba tudo. Choramos rindo, éramos monstros um do outro. Nova vida brotou. Ana matriculou-se em cursos noturnos, literatura portuguesa, sonhando com ensino. Eu publiquei o livro, Teias do Tejo, semi-autobiográfico, drama de família sem nomes reais. Lançamento em Livraria Bertrand, chiado lotado, Maria ao meu lado orgulhosa. Críticas mistas, gaiola emocional, autêntica como fado. Vendas modestas, mas o suficiente para orgulho. Então, o regresso do passado, carta de Miguel, o amante de 2005. Endereço em Angola, onde emigrara como engenheiro. Ouvi do teu livro. A Ana. Conta-me dela. Ainda penso na tempestade. Resposta curta, ela vive. Deixa o passado. Mas Ana leu, olhos distantes, e se eu o visse? Fechar o ciclo. Desencorajei, ciclos fecham sozinhos. Primavera trouxe Maria grávida, minha, nossa. Alegria explosiva, ultrassons em clínicas de Saldanha, nomes debatidos à mesa. O pequeno João batia palmas, sentindo o novo irmão. A mãe, revivida, tricotava botinhas. Mas Ana inquietava, noites fora, alegando aulas. Seguia uma vez, instinto protetor, bar em Cais do Sodré, ela rindo com um homem, jovem, tatuagens, ar de artista. Ciúme fraternal. Raiva antiga. Confrontamo-la, quem é ele? Ela riu, defensiva, um amigo. Não és meu guarda, João. Briga feia, não repitas erros. Erros. Tu me salvaste deles. Portas batendo, silêncio gelado. Dias tensos, bebé chorando como eco. Maria mediou, deixem espaço. Amor não sufoca. Resolução veio num piquenique em Monsanto, família estendida, queijos enchidos, sol filtrando árvores. Ana confessou, ele é editor. Ajuda com meus poemas. Alívio. Desculpa duvidar. Abraços, perdão renovado. Verão de 2028, Maria dando à luz uma menina, Inês, olhos verdes como o mar de Cascais. Casa cheia, berços lado a lado, noites de canções de embalar. O livro vendeu mais, turnê por Porto e Coimbra, Ana abrindo noites com poemas, voz rouca, aplausos quentes. Irmão, sobrevivemos, sussurrou após um reading. Mas o destino, caprichoso como o fado, reservava reviravolta. Uma noite, campainha, Miguel na porta, maduro, linhas no rosto, mala na mão. Voltei para Portugal. Preciso ver Ana. Coração afundou. Ela desceu, pálida, o que fazes aqui? Ele, o livro me trouxe. Quero desculpar-me. Pelo bebé perdido, por tudo. Confronto na sala, lágrimas, acusações, o passado sangrando fresco. Tu me usaste, gritou ela. E eu te amei, tola que era. Eu intervim, chega. Fechamos isso agora. Mandamo-o embora, mas Ana quebrou. E se o amor for vingança eterna? Abracei-a, não. É escolha. O ciclo fechou-se no outono, folhas douradas caindo como confetes de adeus. Miguel ficou, não como amante, mas como catalisador. Casado agora, com família em Luanda, viera por redenção, perdi uma filha por egoísmo. Deixa-me conhecer o teu João. Ana hesitou, mas permitiu um jantar, mesa posta com simplicidade, bacalhau desfiado, vinho branco gelado. Conversa tensa, mas curativa, ele chorou pela noiva de outrora, ela pelo furacão que foram. Perdão é liberdade, disse ele ao partir. Ana assentiu, mais leve. A família expandiu, Inês engatinhando, pequeno João tagarelando tio para todos. Maria e eu casamos numa capela de Belém, sinos tocando ao som de mar, família aplaudindo sob arcos de pedra. Ana foi madrinha, vestido branco fluindo como rio perdoado. Somos sobreviventes, brindou ela, taça erguida. O livro virou série na TV, drama psicológico, filmado em locações lisboetas, atores capturando a essência grega de nossas dores. Ana consultou roteiros, voz na produção, mais fado, menos melodrama. Sucesso modesto, mas nosso, entrevistas em que contávamos ficção inspirada em vida. Mãe, agora a avó radiante, via-nos na tela, como atores ruins, mas coração verdadeiro. Inverno trouxe neve rara, cidade branca e quieta. Jantares de Natal, mesa farta de peru assado, rabanadas doces, luzes piscando na árvore de Natal. Brinda ao pai ausente, pela verdade que nos uniu. Ana, com o filho no colo, sussurrou,
e pela vingança que nos libertou. Primavera selou paz, viagem familiar ao Algarve, Tavira de novo, mas como redentores. Praias onde Ana trabalhara, agora brincando com crianças na areia. Aqui nasci de novo, disse ela, ondas lambendo pés. Eu, com Maria e Inês, construindo castelos de areia, frágeis, mas eternos na memória. Anos fluíram como o Tejo, pequeno João na escola, aprendendo história portuguesa, Inês cantando fado mirim, Ana publicando livro de poemas, Sombras do Sol, dedicatória, ao irmão que cortou as teias. Eu escrevi sequela, Ondas de Perdão, explorando cura. Mãe, aos 65, viajou a Fátima sozinha, voltando com Rosário, a Virgem disse, soltem. Um dia, em 2030, Ana casou, com o editor, homem sólido de riso fácil. Casamento em Jardim de Sintra, névoa mística, família dançando fado até amanhecer. Não mereço isto, confidenciou ela na pista. Mereces, irmã. Todos merecemos. A vingança, outrora veneno, tornara-se adubo, raízes profundas, flores improváveis. Em Portugal, onde o destino tece com fios de dor e luz, aprendemos que famílias não são perfeitas, são resilientes. Eu, o narrador invisível, fecho este capítulo não com fim, mas com promessa. A verdade, uma vez revelada, ilumina caminhos inesperados. E nós caminhamos, de mãos dadas, sob o sol eterno de Lisboa.